peonies in love. There's a treehouse in the meadow below the mountain peak, the perfect place for lovers when they play hide and seek. There's a covered bridge at Cripple Creek where the horses always stop. Between the treehouse and the covered bridge, that's how Mom and Pop I make it. Love in the country, where skies are blue. All you'll be dreaming of are the birds and the bees and the flowers and the trees till you're up to your knees in love. There are roses on the trellis and the scent of new mown hay. The clinging vine is jealous on the fence across the way. There's a great big yellow moon above and a breeze to sing a song. Between the roses and the yellow, a fella can't go wrong if he makes love in the country where skies are blue. All you'll be dreaming of are the birds and the bees and the flowers and the trees till you're up to your knees in love. Versão brasileira, VTI Rio. Já são 7 vezes que chegou em casa bêbado este mês. Não, 6. 7. 6. Uma era aniversário dele, não conta. Me dá isso aqui, garoto. O café dele foram 2 antiácidos e uma caneca de mel. Não. Kearney. Sim, patrão. Não me diga que está uma linda manhã que eu atire em você. Saia daqui, abusado. Bom dia. Bom dia. Carlos, o que você está fazendo aí em cima? Espero que dessa vez eu consiga. Meus irmãos já conseguiram chapéus grandes. Pronto, pode dar a partida. Chega pra lá. Não quer que eu leve, não é? Não. Yeah! Agora, senão não faz a curva. Deixa de ser medroso, Drago. Yeah! Obrigado, senhor patrão. O gado está todo aí, patrão. Yeah! Continuem! Yeah! Continuem! 15 centavos por quilo desde Kansas City! Yeah! Yeah!
patrão, aquela é uma visão que eu sinceramente dispenso. Bunny? É. Eu não sei de onde eu conheço essa cara. Ele não é daqui, só apareceu há uns 2 anos. É, e você não tem nem um pingo de generosidade humana. Bom dia, Sr. McClintock. Bom dia, Bunny. É bom ver o senhor com boa saúde. Nunca estive melhor, ao contrário do que dizem por aí. Bem, meus rins não são mais os mesmos. E meu fígado está botando bilis pra fora. Drago. É... Olá, Ben. Olá, McClintock. Drago, coloque isso lá na carruagem. Sim, senhor. Eles acordam bem cedo, não é? É, acordam sim. Isso deve deixar o Douglas feliz. Está enchendo os bolsos com os impostos sobre as terras. O que vamos fazer? Não sei o que vai fazer. Eu não vou fazer nada. São 200 famílias. Um quarto de reis por semana, por família. Se pensar em 2 anos, dará uma soma considerável. Eu tenho 20 cabeças para cada uma, de qualquer tipo, em mesa verde. Eu não vou reclamar. Alguns de nós não têm tanto dinheiro assim. Alguns não estão cansados e velhos e não querem se sentir lesados. Estou amando a conversa, jovem Ben. Continue. A primeira vez que eu encontrar qualquer uma de nossas vacas marcadas com esses colonos, eu vou matar um deles. Você faz o que quiser, McClintock. E nós fazemos o que queremos. Homens da minha idade me chamam de GW ou de McClintock. Os jovens me chamam Senhor McClintock. Tudo bem, Senhor McClintock. Não que eu tenha medo de qualquer um na zona leste deste país. Mas acho que alguém da minha idade deve chamá-lo de senhor. Já está um homem, GW. Ele é dono da metade do pasto. Eu o tornei proprietário no dia em que o médico me olhou preocupado. Mas você quer que ele vote quando esse território se transformar num estado, não quer? Claro que quero. Se os colonos forem afetados, vão espalhar por aí que essa região é selvagem demais para virar estado. E vai continuar sendo um território com um monte de políticos metendo bedelho de acordo com o que aprenderam em alguma faculdade, achando que vacas são para se tirar leite e que os índios ficam em frente às tabacarias. Tomara que você consiga domar o jovem Ben. Faça o possível. Apareça na minha casa para um carteado. GW, isso será ótimo. É uma bela manhã, patrão. Cada um tem a sua própria opinião. Está assim de novo, é? Mas isso aqui vai alegrar o senhor. São umas 1000 cabeças e acho que trouxeram umas 250. Não estão gordos como eu gostaria que estivessem. Vieram do Rancho Norte? Vieram. Colonos. Cada um deles com arado e uma bíblia. Não fazem a menor ideia para que serve o terreno. Drago. Pegue sua pistola. Sim, senhor. Chama a atenção deles. Ei, pessoal! Vamos, se aproxime, vamos. Venham aqui todos. Vamos. Cheguem. Meu nome é McClintock. Vocês pretendem se estabelecer e ser fazendeiros em Mesa Verde? Sim, senhor. O governo deu 160 acres para nós. O governo jamais deu nada para ninguém. Há alguns anos, muitos de vocês vieram para cá. As coisas foram fáceis no começo, um bom verão e o inverno, camarada. Mas no ano seguinte, a última chuva foi em fevereiro. E em junho, até os coelhos tiveram o bom senso de deixar a planície. Por acaso sabem quem é ele? Ele é o McClintock. George Washington McClintock. Eu já disse isso a eles, Douglas. Ele detém o controle da água em 520 metros quadrados de terra. E a madeira que compraram veio das terras dele, trabalhada na madeireira dele, pelos lenhadores dele. Douglas, eu quase matei você umas 2 vezes quando éramos mais jovens.
Me arrependo de não ter feito. Vocês podem imaginar o homem que é dono de tudo isso? Ah, e ele é dono das minas também. Esqueci de mencionar isso. É, tudo isso. E ele é contra a concessão de meros 520 metros quadrados. Uma ninharia. Isso mesmo, Sr. McClintock. Está querendo impedir que a gente use uma terra gratuita? Não existe terra gratuita. Se conseguirem se estabelecer, vão merecer cada centímetro dela. Mas não se consegue sobreviver em mesa verde. Deus criou esse terreno para búfalos. E é bom para o gado também. Mas não suporta o arado. E até o governo deveria saber que não dá para plantar a 1.800 metros acima do mar. Algum problema, Sr. McClintock? Nenhum, Jeff. E com você, Douglas? Douglas. Apenas Douglas. E chama ele de Sr. McClintock. Por quê? Bom, Douglas, eu acho que é porque ele mereceu isso. Sr. McClintock? Sim? Eu sei lidar muito bem com gado, senhor. E preciso de emprego. É, você parece forte. Veio junto com os madrugadores? Vim, senhor, mas nós não temos casa. Não tenho nada para você, garoto. Quer minha opinião, filho? Não adianta querer ser rancheiro aqui nestas bandas. Loja do Burnbaum. Senhoras, é a melhor renda chantilly que poderiam encontrar. É chantilly, senhor Burnbaum. Acreditem, é a melhor. Com licença, podem olhar à vontade. Claro. Drago, tenho 1.000 charutos cubanos e 12 chapéus te esperando. 12 chapéus não bastam, do jeito que as pessoas andam bebendo hoje em dia. Ela parece de boa qualidade. Uh-huh. Bom dia, GW. Bom dia, roubei umas balas. Fique à vontade, vamos entrando. David, não precisa mais selar o cavalo. Venha cá. Problemas? É. Pois se eu fosse às pretas, andaria com a rainha para casa 4. É, tem razão. Eu estava pensando nisso quando a carta chegou. Carta? É uma... Pai, você não queria... Bom dia, Sr. McClintock. Bom dia, David. O senhor me poupou uma viagem. Ah, o chapéu e a roupa que escolheu pelo meu aniversário? Bem, em vez desse chapéu de cowboy, prefiro este aqui. Se o senhor não se incomodar, é claro. Por mim, tudo bem, Dave. Mas esse me parece um chapéu de um homem que sai na rua principal pronto para brigar. Eu não preciso de chapéu para isso. É só eu ir andando pela rua e algum engraçadinho me chamar de índio que a briga começa. Dave, a carta é para o senhor e você é índio. Eu sei que sou índio, mas também sou o corredor mais rápido da cidade. Estudei na universidade e também sou telegrafista da linha férrea. E alguém chega pra mim e diz, olá, universitário, olá, corredor, olá, telegrafista, não. Nem ao menos, olá, bobo. Dave. É sempre, mande o índio fazer isso. Vá atender as senhoras na loja. Está bem, também sou contador, empregado e meio expediente. Mas sempre dizem, mande o índio fazer. Uma senhora trouxe a carta hoje de manhã e pediu que eu levasse ao rancho para o senhor. Era bonita, alta e ruiva. Me chamou de Sr. Burnbaum, como se nunca tivesse me visto. Como se o véu que usava no rosto me impedisse de reconhecê-la. Eu pensei que estivesse em Nova York ou na Europa. Eu também. Jake, é melhor colocar 2 caixas do uísque preferido do patrão, porque a bebida costuma acabar rapidamente lá no rancho. Vou te avisar de novo. Precisa parar de beber. Ah. A Catherine chegou. A Kate? Uhum. Senhor
Hans. Bom dia. Bom dia, senhor McLean. Bom dia, senhores. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Oi, Laffey. Bom dia, GW. Por que está aqui e não lá na recepção? Estou ajudando o barman. É, até parece que está cheio. Me dê a chave do quarto 17. O quê? Quarto 17 e não faça alarde. Aí vem ele, Sr. McClintock. Sirva ele. Cerveja! Whisky? Dia de folga? Dia atravessado. Por que será que ele está tão preocupado assim? Você não soube? Não, o que foi? A Kate está na cidade. A Kate? É, querida. A alpinista social. Olá, como vai? Bom dia. Oh! Ele veio para causar alvoroço. Senhor McClintock, eu não quero incomodar o senhor, mas... Eu já te falei, rapaz. Eu não tenho emprego. George Washington McClintock. Imaginei que fosse gostar disso. Tô tentando ficar longe. Mas quem sou eu para contrariar você? Não se sente tola? Eu nunca me sinto tola. Você não tem nenhum senso de humor. Por que não podemos nos sentar no restaurante do hotel e conversar sobre o que você queria conversar? Ou então, por que não apareceu lá em casa? E todo mundo iria saber que nos encontramos. Todos já sabem qual é a diferença. Somos casados. Esta é uma situação que eu gostaria muito de mudar. Já sabe a resposta, Kate. Mas não mandou me chamar aqui por causa disso. Vamos direto ao golpe. Ah, esse é o tipo de observação que você sempre gostou de fazer, não é? A discussão está aberta. Pois muito bem. Nossa filha está vindo para casa em alguns dias. Ela está vindo para cá e é só por acaso que me refiro a este lugar horroroso como uma casa. Nossa filha? É tão difícil assim dizer o nome dela, Becky? Rebecca! Eu odeio esse nome. Mas, de qualquer forma, ela está voltando para casa. E eu queria convencer você a deixá-la viver comigo. Parte do tempo na capital, parte do tempo em Nova York e, é claro, em Newport durante a temporada. Está perdendo seu tempo, Catherine. Se ela ficar aqui, vai se tornar vulgar e rude como toda essa gente. E se ela ficar com você, será apenas aparência sem conteúdo. Sem acordo, Kate. Eu odeio você. Ai, como eu odeio você. Metade da população do mundo é de mulheres. Por que tinha que ser você a mexer comigo? Você é um animal. Aí é que está. Eu vi sua foto no jornal, no baile do governador, dançando com ele. Pelo menos ele é um cavalheiro. Eu duvido, moça. É preciso ser homem primeiro para depois ser cavalheiro. Ele não é nenhum dos dois. Então, filho, vai pedir de novo? Não vou, não. Ouve só, deixe o orgulho de lado.
Precisa implorar. Ouve quem entende, filho. Tem que plantar. É da natureza humana. Tem que cultivar. Tem, sim. Por favor. Quer me deixar em paz? Todos acabam fazendo isso. Sobre o emprego, Sr. McClintock. Eu já te falei, filho. Não preciso de fazendeiros. Não tenho necessidade. Só um minuto, Sr. McClintock. Meu pai morreu no mês passado, por isso perdemos nossa moradia. Tenho mãe e irmã para sustentar. Eu preciso demais desse emprego. Como é o seu nome? Devlin Warren. Consegui o emprego. Fale com meu encarregado do rancho. Ele está ali no curral. Desça agora dessa carruagem, moço. Guarde essa arma. Já fui agredido várias vezes na vida, mas jamais por contratar alguém. Eu não sei o que dizer. Eu nunca implorei na vida. Isso embrulha meu estômago. Suponho que devia agradecer por ter me dado um emprego. Dado? Menino, você entendeu errado. Eu não dou emprego, eu contrato homens. Pretende dar um emprego integral para o rapaz? O senhor ainda quer me contratar? Mas é claro, senhor, eu posso trabalhar o dia inteiro. Por isso, eu pagarei um salário justo por dia. Você não me dá nada e eu também não lhe dou nada. Assim ficaremos de cabeça erguida. Onde está morando? No acampamento dos colonos, perto da mina. O cavalo é seu? Sim, senhor. Então monte nele e vamos buscar as suas coisas. Bom dia, Sr. McClintock. Bom dia, Sr. Pourpois. Eu tenho absoluta certeza de que todos os senhores de bem que aqui estão interessados em saber que parte dessa terra será o seu novo lar. E eu soube que os senhores são, de certa forma, líderes do grupo e... E eu gostaria que agora todos vocês vissem o local exato. Já volto, senhor. Vá atrás do rapaz e dê 30 dólares a ele. Diga que McClintock paga todos os vaqueiros um mês adiantado. Parece que ele está mesmo precisando. Mãe, este é o Sr. Drago. É um prazer, senhora. Ah, a que devemos essa visita do Barão do Gado? Eu ainda estou de ressaca, burocrata. Não me provoque. Olá, McClintock! Espera aí, eles são índios. Há índios nesse assentamento? Eles são índios amigos, meu caro. Olá, McClintock! Olá, Búfalo Corredor. Olá, McClintock. Há muito tempo não ficar bêbados juntos. E vai demorar ainda mais, Búfalo. Há uma lei contra isso, e ele é o xerife. E estou muito ocupado. Estão indo para a cidade para receber o trem. Os velhos chefes índios estão voltando. Soube que foram perdoados. Não se sabe ao certo. Pode ser esta semana, semana que vem ou no mês que vem. Nós temos que fazer alguma coisa por eles. Será que pode me ceder algumas vacas para alimentá-los? Senão, algumas vacas leiteiras desses colonos desaparecerão. Isso mesmo, McClintock. Podem pegar o que quiserem. Xerife, pretende acampar esses selvagens todos juntos com esses colonos? O senhor quer encrenca. Senhor Douglas, eu já tenho problemas suficientes. Por favor, não me apoquente. Búfalo Corredor, traga o seu povo para onde vou levá-los. Vamos! Olá, Sr. McClintock.
Rato que brilha, que prazer em vê-la. Você pode até não acreditar, mas há 20 anos ela era uma moça e tanto. 20 anos, oh! O senhor também achava isso, senhor Douglas? Foi bem assim. Eu estava com o alvo em cima do búfalo corredor. Mas minha arma calibre 50 falhou. Lembra que ele criava problemas na década de 40? Me lembro, sim. Ele não quer provar uma coisa que vem do céu? Não. Aonde arranjou isso? A mãe dele que fez. Está pensando o mesmo que eu? Ela é viúva e está passando dificuldades. Contrate ela. Sempre achei que o senhor tinha uma boa intuição. Senhor McClintock, esta é minha mãe. Essa é a sua mãe? E minha irmãzinha. Muito prazer, senhor McClintock. Senhora, este é o meu patrão. Ele gostaria de falar com a senhora sobre os seus biscoitos. Pois não, senhor. São deliciosos. E aí, seu chinês condenado, o que é isso? Se me despedir, eu me mato. Não estou querendo despedir você. Estou querendo que se aposente. Prepara comida para nós há 30 anos. Você vai ficar descansando. Só precisa dar conselhos e fazer parte da família. Eu me mato. Vou poupá-lo desse trabalho. Chegue. Se você se matar, eu corto sua trancinha e não vai poder entrar no céu. Então quer dizer que eu vou ser da família? Eu lhe dou a minha palavra de honra. Mas que família? Bebem demais, brigam muito e discutem o tempo todo. Corte o rabo de cavalo dele. Tudo bem, vamos entrar. Vamos, eu sou da família. Vamos entrar. Está na hora de comer. Venham, venham. Espero que tudo esteja satisfatório. A casa é grande e vou demorar a me acostumar com tudo. Não deixem de me avisar se não gostarem de alguma coisa. Não está do jeito que eu gosto, mas... Está tudo bem, está tudo ótimo, está tudo ótimo. Estava tudo ótimo, senhor. É a melhor torta de maçã que já comi. Curly tem razão, senhora. Eu comi até o último pedaço. Vamos comemorar com uma bebida? Carlos, ajude a tirar a mesa. E Ellen, quer ajudar? Sim, quero sim. Pronto, leve e lave tudo com cuidado, hein? E seque direitinho. Não parece possível que uma mulher use tanta roupa, meu Deus. Mantenha essa boca fechada nessa sua cara nada cativante. Sim, senhora. E descarregue minha bagagem, por favor. Sim, senhora. Ah, antes que me esqueça, o que quer dizer nada cativante? Senhora McClintock. Olá, Carlos. Vá ajudar o cocheiro a descarregar minha bagagem. Eu não confiaria em mais ninguém desta casa para fazer isso de forma correta. Bagagem? Ajude a senhora Curly. Sim, patrão. Está se mudando de volta? Estou. Mas nada mudou a não ser o meu endereço, não é? Eu prefiro estar cercada de selvagens a me privar da companhia da minha filha. E estou provando isso ao voltar para esta casa. Senhor McClintock, já que é o meu primeiro dia, o senhor me daria licença para... Claro. Catherine, esse é Dev Warren. Ele foi contratado hoje. Muito prazer, senhora. Obrigada. Mas que alívio. Um rapaz educado aqui. De onde ele veio? Ele é rancheiro. Um rancheiro? Meu pai do céu. Kate, seja bem-vinda. O que é que você está fazendo com essas roupas ridículas? E não ouse me chamar de Kate. São roupas de mordomo. Eu sou o mordomo do patrão. Desculpe, Kate. Eu chamei assim porque escapuliu de memórias do passado em que lembro que era uma pessoa gentil. Oh!
Você vai ficar parado aí com essa cara de idiota enquanto os empregados insultam sua esposa? Ele é ignorante. Não sabe esconder a verdade. E eu não posso mudar essa cara. Fiquei assim enquanto você subia socialmente. Oh. Senhora McClintock, onde eu ponho as malas? Pode colocar no quarto de casal. Pode colocar. Mas mude as coisas do senhor McClintock para outro quarto. Ou melhor, nas escadas. Só assim ele terá visão da casa inteira quando chegar em casa. Sempre um pouco antes do amanhecer. Sim, senhora. Ah, desculpe. Eu trouxe seu charuto, senhor McClintock. Eu sou a senhora McClintock. Kate, eu quero dizer, Catherine, patroa, esta é a senhora que está cozinhando para nós. Senhora Warren, esta é a senhora McClintock. Como está? Muito prazer, senhora McClintock. É um enorme prazer. Igualmente. Eu comecei a trabalhar aqui hoje e acho que me precipitei achando que era uma casa de solteirões. E é, de uma certa forma. Vou explicar para que tudo fique bem claro, senhora Wallace. Warren. Senhora Warren. Ela tem sido uma casa de solteirões há algum tempo. E será novamente quando eu for embora daqui. O que espero que seja breve, assim que eu tomar providências para levar minha filha para o leste comigo. Sabe, ela chega de volta à escola em alguns dias e nós partiremos juntas. E aí poderá se comportar da forma como acha adequada numa casa de solteiros. Kate! Quieto! Até lá, eu sou a dona desta casa. Eu dou as ordens. Agora me acompanhe. O senhor não vai dizer nada pra ela, patrão? Eu tomo chá com torradas. E GW, depois que eu guardar minhas coisas, quero falar com você sobre Rebeca. Pois não, senhora McClintock. Claro, senhora McClintock. Com certeza, senhora McClintock. E as torradas devem ser claras e sem manteiga. Pois não, senhora. Espera aí, patrão. Onde o senhor vai? Me lembrei de um compromisso. Mas ela quer falar com o senhor. Eu ouvi. Boa noite, Lem. Boa noite, senhor McClintock. Ah, senhor, o que quer dizer nada cativante? Já me chamaram assim uma vez, Lem. Procurei no dicionário. É melhor que não saiba o que quer dizer. Aham, obrigado. Oh. Ei, o que vão dizer a ela quando perguntar onde o senhor foi? É só dizer a verdade. Ela não espera mesmo isso de você? Aonde o senhor McClintock foi? Lá vai ele, a última esperança. Dá para ver um frio percorrendo a espinha dele. Do senhor McClintock? É. Ele não tem medo de nada. Também pensava assim. Drago? Sim, senhora. Onde está o... Ele saiu agora mesmo. Mas eu disse que queria falar com ele. Pois é, senhora. Eu estava ali mesmo, de pé parado, quando ele saiu pela porta, pediu para selarem o cavalo e saiu batendo as esporas. Para onde ele foi? Pelo que notei, ele seguiu para leste, mas a senhora o conhece. Ele é capaz de ir para o sul, para o norte ou para o oeste. Chame a carruagem. Sim, senhora, mas... Mas o quê? Talvez a senhora não devesse segui-lo para o lugar para onde ele foi. E o que isso quer dizer? Eu preferia não ter dito nada. Ah, vá chamar a carruagem. Sim, senhora. O que houve? Vá pegar a carruagem. Carruagem? Anda logo, ela quer ir para a cidade. O senhor McClintock não falou sobre isso comigo. Olha aqui, meu rapaz, eu sou... Eu sou a vareta da arma desta casa e é melhor fazer o que mando, senão esse telhado vai cair na sua cabeça. Sim, senhor. Olá, Dave.
Olá, Sr. McClinton. Tá duro aí. Vai ficar limpinho. Olá, Bunny. Como vão as coisas? Tudo bem, Sr. McClinton. Eu levo o senhor da próxima vez. Mais duas cervejas. Sim, senhora. Olha só. Vejam quem chegou. Qual vai ser, Mac? O mesmo de sempre? Senhoras. Boa noite, GW. Jake. Jogada errada. O quê? Problemas no xadrez. Rainha em perigo. Chegamos, senhora. Ah, finalmente? Ainda bem que chegamos. Pensei que soubesse conduzir uma carruagem. Camille, continue sozinha. Senhora McClintock? Eu sou Camille. Camille Hepburn. Eu estou aprendendo a jogar xadrez. Assim eu aprendo alguma coisa para matar o tempo. Eu não tinha o que fazer o dia inteiro. Mas eu me lembrei de uma coisa. Catherine, não vi você chegar. Senhor McClintock, eu disse que queria muito conversar com o senhor. Agora não. Você quer tomar um xerez? Obrigada, senhor Birnbaum. Estou precisando. Vim para a cidade com cavalos em disparada. O Drago não sabe dirigir carruagem. Eu vim com o jovem cuja mãe finge ser sua cozinheira. A sua bebida. Oh, obrigada, senhor Birnbaum. Fiz o que pude. Escute, Sr. McClintock, temos muito o que conversar. A primeira coisa que aprendi sobre luta de índio foi esperar o dia clarear. O que nossa conversa tem a ver com luta de índio? A luta de índio é uma boa experiência para o nosso tipo de conversa. Oh. Tem que esperar, Catherine. Boa noite, xerife. Sr. McClintock, fizemos uma bela cavalgada. Oh. Finalmente controlei o cavalo. É a sua vez. Não, é sua. Acabei de jogar. Oh. Agora me escute. Você não vai passar a noite toda aqui jogando xadrez quando a questão sobre nossa filha ainda não foi acertada. Eu vou ficar e jogar xadrez. A questão da nossa filha está resolvida. Ela fica. Ah, essa sua teimosia. Catherine, seu cabelo. Oh, devo estar um horror depois daquela viagem terrível. Não, não. É que já faz muito tempo que não a vejo. E se me lembro bem da última vez que a vi, o seu cabelo era mais escuro, não era? É engraçado como às vezes a memória de um homem não é falha. Senhor Birnbaum, eu acho que o senhor está completamente maluco. Você fez alguma coisa nesse cabelo. Eu não fiz, não. Isso não é da sua conta. Com certeza não vou querer me pôr no lugar dessas louras falsas que você prefere. Pegue. Encha. Ah. Bom dia. Vocês passaram a noite aqui? McClintock não desiste. Mas agora não tem jeito. O jogo acabou. Você me pegou. Não, Sr. Birnbaum. O senhor ainda tem chance. Ah, você joga xadrez. É, por favor, então assuma. Você é bom? Razoável. Então parece que não vou ter que vir até a cidade para poder jogar. Lembre-se de que sou mau perdedor. É a sua vez. Sim, senhor. Thank you.
Bom dia. Bom dia. Meu Deus, já é de manhã? Uhum. Quer um café? Ai, quero, obrigada, Jake. De nada, Kate. Por acaso tem leite? Quer em lata? Quero. É um ótimo leite condensado. Isso me lembra... Eu estava limpando minha escrivaninha outro dia e encontrei algo que eu quero lhe devolver. Isto. É uma medalha. Você lembra? Do presidente dos Estados Unidos da América ao primeiro sargento Patrick Michael Gilhooly, por bravura no desempenho do seu dever. É de seu pai. Isso me lembra a primeira vez que eu a vi. Há mais de 17 anos. Você chegando na minha loja, pouco maior do que o pacotinho que levava. E no seu colo estava o bebê mais lindo que eu já vi. E como tinha fome. Veio andando desde o riacho só para trocar esta medalha por uma lata de leite. GW estava fora, como sempre, escondendo índios. Xerife! Xerife Lord! Por acaso vi um xerife? Não, eu não vi. Já foi até a casa dele? Por que não pensei nisso antes? O Burn Ball está aberto. Talvez alguém aqui possa dizer. Ah, então está aqui, xerife. Eu avisei que o senhor teria encrenca. Encrenca? Eu gostaria de saber com a ordem de quem aqueles índios vão ficar na cidade. Aqueles selvagens são responsabilidade do governo e eu, como representante eu do governo... Eu disse ao xerife Lorde que ele poderia colocar os índios onde estão. Só porque a cidade tem o nome dele, ele acha que é o dono dela. Se procurar nos registros municipais, verá que sou dono de boa parte dela. Agard, se você entendesse alguma coisa sobre os índios, veria que eles estão fazendo o possível para suportar o que chamam de apoio benevolente. Apesar dos incompetentes que estão encarregados disso. Senhor, aqueles índios precisam da minha permissão para sair da reserva. Esses chefes deram ordens a vida inteira e é difícil para eles entenderem que têm que levantar a mão como se fossem alunos numa sala de aula. A lei é bastante clara. Eu avisei a você que não íamos conseguir nada dessa gente. Vamos lá pegar a menina. Menina? A menina que os índios raptaram. Mas não se preocupem. Eu armei os colonos e eles vão pegar aqueles índios. Mas que menina é essa? Millie Jones, uma das filhas dos colonos. Foi raptada pelos índios. Isso é ridículo. E colocou armas nas mãos dos colonos? Exatamente. Você está louco. Vamos, xerife. Senhor Douglas? Ah, senhora McClintock. Por mais que deteste concordar com GW sobre qualquer coisa, o senhor não mudou nada. Continua sendo um idiota histérico. Eu vim pra cá porque ouvi boatos. Sobre o quê? Que Kate tinha atirado no senhor. Ainda não, Drago, mas precisei me controlar. Calma aí. Vamos levá-lo junto para evitar que façam alguma coisa. Drago, um cavalo pra ele. Calma! Calma! Deixa que eu levo. Sim, senhor. Ei, Gard, o que está fazendo? Cuidado, tome cuidado! Se segura, Eigard! Se segura! Eigard, quer parar de se mostrar e vir aqui comigo? Por misericórdia. Aquele cavalo é muito manso! Vamos! Yeah! Aonde você pensa que vai? Não ouse usar esse tom de voz mandão comigo. Ah!
Carter! Vamos para a mina do Sr. Pourquoi. Reúnam o pessoal e vamos. Está bem, patrão. Vocês ouviram? Vamos! Não estou gostando, Sr. McClintock. Não estou gostando nada. Não está gostando de quê? Pretendem enforcar um índio. Muito engraçado. É melhor correr. Escutem. Devagar, seu metido a manda-chuva, se não quer ser partido ao meio por uma bala. Por quanto tempo GW vai deixar aquele colono fazer isso com ele? Aquele colono está com uma arma. Como sabe se ela não está em algum outro lugar, se foi se encontrar com amigos? O que quer dizer? Que não eduquei bem a minha filha? Que ela passaria a noite fora com um homem? Há muitas coisas que eu não direi ao senhor enquanto estiver com um rifle apontado para minha barriga. Como sabe que os índios têm alguma coisa a ver com isso? Ela desapareceu! Ela desapareceu! Pai! Pai, eu tô aqui! Pai! Estava me procurando, pai. Onde você se meteu? Ben me levou para cavalgar no amanhecer e o cavalo fugiu, pai. Desça, Jodaí. Mas, pai... Ela disse a verdade, Sr. McClintock. Não estávamos fazendo nada. Isso não é importante agora. O importante é que se não sacar essa arma, isso aqui vai ficar pior do que Dodge City. Calma, sábado pai. À noite. Volte para a carroça. Depois cuido de você. Agora eu vou cuidar desse safado. Não aconteceu nada. O jovem Ben é um dos melhores rapazes do território. Agora, por favor, guarde essa arma. Ele agora vai aprender. Agora, vamos todos ficar calmos. Todos estão muito nervosos. Eu sei. Vou usar de discernimento. Eu não perco a calma há 40 anos. Mas o senhor aqui já causou muitos problemas hoje. Quase matou uma pessoa. E alguém devia lhe dar um soco na cara. Mas não serei eu. Não serei eu. Mudei de ideia. Peguem os vaqueiros do McClintock. Ah, eu vou descer. E aí, safado? Tá lembrado de mim? Bela festa. Não vai lá, não. Quem é que não vai? Quem você pensa que é? Eu vou embora. Será que nós podemos conversar? O que é isso? Não se bate no homem de óculos. Você vai se arrepender. Não se meta nisso, Jake. A guerra é de todos. Mas o que estão fazendo? Eu estou passando! Onde está o cavalo? Onde está a bandeira? É, bem feito, McClintock!
Oh, Marquinhos. Obrigado. Muito engraçado. É, muito engraçado. É. Ora, senhor Douglas, eu sinto muito. Agora foi sua vez, Drago. Você também veio parar aqui? Ei! Quer dizer que o cavalo fugiu, né? Eu juro, senhor! Eu juro! Gostei da esquerda. Obrigado. Quando eu chego na universidade... Aqui não precisa disso! Pois vai levar isso! Bom dia para a senhora também. Oh, Bonnie, seu grande idiota! GW, eu odeio você por me jogar na loma! Kate, procure se controlar, eu estava lá em cima. Como não? Boa festa, mas não ter o uísque, nós ir pra cá. Você e seus amigos. Pelo menos não sujou seu chapéu. Ah! Onde estão todos? Meu Deus do céu! Drago nunca vai aprender a controlar os cavalos? Sim, senhora, eu juro que vou tentar. Não se preocupe. Hã? Ah, que família! Quer perder a sua trancinha? Não, não quero. Já perdi a paciência. Hoje vai perder mais do que isso. Kate. Sim? Poderíamos ajudar um ao outro. Como? Posso saber? Nós poderíamos tirar a lama um do outro. Nos divertíamos muito quando fazíamos isso. Há muitas coisas que costumávamos fazer. Boa noite, Sr. McClintock. Ela desistiu? Do que é que você está falando? Você sabe, do divórcio. Ela ainda quer? Quer. Algumas mulheres são estranhas. Ela luta como uma fera do seu lado e volta para casa e bate a porta na sua cara. Divórcio não é uma coisa que se paga a uma mulher para não viver com a gente? Mais ou menos. Algumas mulheres merecem o divórcio. Se nós tivéssemos vergonha, não estaríamos aqui bebendo, cheios de lama. Estávamos tomando banho. GW. Drago. Adoro esses biscoitos. Ah, obrigada, Drago. Bom dia, senhora Warren. Bom dia, senhor McClintock. Café da manhã para a patroa? Exatamente como ela pediu, senhor McClintock.
um ovo pochê, chá, trouxe torradas claras e... Ora, senhora McClintock, está com uma marca roxa. Estou? E a Beck chega hoje. E isso não é tudo. Há uma coisinha que precisamos acertar. Não há homens ouvindo e por isso podemos ser nós mesmas. Eu gostaria de não ter ouvido toda aquela besteirada de ontem à noite, mas agora que estamos quando aqui sozinhas... Quando eu preciso da opinião dos empregados, eu peço a eles. Sabe que poderia ficar com duas marcas roxas? O quê? Ah, eu sei que teve que fazer toda aquela encenação. Sempre temos que fazer isso antes de nos dispormos a perdoá-los. Geralmente por algo que não fizeram. Mas você e eu sabemos que é só para dar a impressão de que eles estão na direção. McClintock lhe fez essa marca roxa? Não! Ninguém fez isso em mim. Eu me machuquei. Bom dia, Dave. Seja bem-vindo ao lar, Rebecca McClintock. Bom dia, senhora Pete. Olá, senhorita Beck. Seja bem-vinda. Obrigada. Meu a viagem Deus, foi ótima. Foi bem. Ah, papai! Ah. Ah. Ai. Foi tempo demais. Eu acho que eu vou ter que parar de chamar você de menina levada. Ai, mamãe! Oh, querida. Quando você veio pra cá? Eu já estou aqui há alguns dias. Ah, Beck, eu trouxe três vestidos tão lindos pra você. Tio Drago! Trouxe um presente para o seu velho tio. Claro que sim. E o que é? Uma caneca para bigodes. E o que vai me dar? A mais bela potrinha que já se viu. Totalmente mansa, com sela e pronta para ser cavalgada. Ai, tio Jake! O que está fazendo com a tuba do Sr. Douglas? Ah, é que o Sr. Douglas sofreu um pequeno acidente. Eu lhe trouxe uma caixa de pirulitos de alcaçuz. Mas como está crescida, acho que vou ter que trocar por vestidos. Obrigada. O prefeito viria, mas teve que ir à capital para resolver um roubo de cavalos. Mas eu faço o discurso. Aí não se preocupe com o prefeito. Com certeza vai obter uma nota de compra do cavalo. Senhoras e senhores, estamos aqui para dar as boas-vindas. O que é que eu estou fazendo? Estamos aqui para dar as boas-vindas à menina mais linda que já nasceu em McClintock ou em qualquer outra parte do território. Agora é que... Ei, Dave! Sim? Há uma coisa aqui para você. O inspetor de ferrovias disse para deixá-los vir, então eu os tranquei aqui. Eu tenho meu escalpo há bastante tempo. E, por Deus, eu pretendo mantê-lo. E agora ela voltou para nós. Sem Maria Chiquinhas, mas ainda com as sardas no rosto mais lindo que já surgiu em McClintock. Ah.
Veja, é o Puma. Então é verdade. O governo os liberou. O bom e velho Puma. Nunca vou me esquecer. Quando ele trouxe o GW para casa. Seu pai estava com um buraco no peito e uma febre de 40 graus. É claro que não foram muito gentis. Passaram a toda velocidade pela casa e o jogaram na soleira. Você lembra bem dos bons tempos, não é, Kate? Catherine. Yatahe, meus amigos. Yatahe. Puma, honrado inimigo. McLean, então, também esquece que é irmão de sangue? Não, jamais vou esquecer. Velha ferida, ainda doer? Ainda sinto quando vai chover. Se fosse mais em cima, eu estaria morto. Ah, McClintock, fala essas palavras, lembra de luta. Voltamos com o nosso povo e temos mais problemas. Está vendo que agora aprendi a falar bem sua língua? Aprendi a falar como branco. Mas você irá falar por nossa causa junto à audiência do governo. Soube que o governador Humphrey vai presidir essa reunião. É, Tumahá traduzirá seus desejos. Senhor McClintock, será que eu poderia pedir que usasse sua voz ativa para fazer com que esses... Puma é o chefe dos Comanches e ele fala muito bem nossa língua. Os senhores vão ter que seguir as minhas instruções segundo a carta. Está escrito que as terras... Espera um pouco! Pelo amor de Deus! Espere aqui, eu vou buscar a carruagem. Nos vemos na festa? Claro que sim. Vamos nos encontrar lá? Claro, Davey ficará com a primeira dança. Irmã, vamos embora. Você não devia falar com estranhos. O Davey não é um estranho, ele trabalha na loja Burnbaum. Ele é índio. Vem. Cuidado, Drago! Olha só o que você fez. Olha, este é Davey Warren. Ele trabalha para o seu pai. Davey, esta é a senhorita Beck McClintock. Estas coisas são minhas. Sim, senhorita. Eu a reconheceria em qualquer parte. O que está dizendo? Ah, é que parece tanto com a sua mãe, só é mais bonita. Ah, senhor Warren... A mamãe é muito mais bonita do que eu. Vamos, antes que isso acabe em briga. Vamos. Olá, Xing. Temos torta de cereja para o jantar? Não cozinho mais. Ele não cozinha. Júnior! Sim, senhorita Beck. Você lembra do Júnior Douglas, não é, mamãe? Mas é claro. Como vai a faculdade? Eu fui orador da turma em 95. Ah, meus parabéns. Senhor e senhora Douglas, nós os veremos na festa, é claro. Ah, encantado. Vai ser difícil impedir os jovens de irem. Drago. Sim, patrão. GW, lembra do Júnior? Ah, claro. Tal pai, tal filho. Ah, senhor McClintock, eu espero que o senhor não ache que estou sendo presunçoso ao pedir para visitar a senhorita Beck. Ela está ali na frente. Pergunte a ela. Obrigado, senhor. Chegue antes que pegue fogo. Vamos embora daqui. Obrigado, senhor. Muito obrigado. Tome cuidado, nos vemos na festa, Júnior. É o quê? Tal pai, tal filho. O que é que ele quis dizer? Anda logo, Xing, faz força aí. Ah, está fazendo um bom trabalho, senhorita McClintock. Obrigada, senhora Warren. E quando terminar, vá ajudar o Drago com a cerveja. Está bem. Ah, Dev, pode vir aqui me ajudar?
fiquei surpresa quando soube que foi à universidade. Por quê? Ah, eu não sei. Júnior me disse que Purdue é uma universidade razoável para um lugar como Indiana. Ele disse isso, é? Pode me ajudar, eu não consigo alcançar. E por que não terminou os estudos? Tive problemas. Meu pai adoeceu. Viemos para o Oeste e acabamos perdendo nossas terras. Sabe, sua mãe é muito bonita. É uma pena que não tenha herdado os olhos dela. A senhorita teria mais sorte se tivesse herdado algumas coisas de seu pai. Ah, é mesmo. Por exemplo? O bom senso, por exemplo. Bom senso? É. Ele não seria enganado por uma almofadinha como o Júnior Douglas. O Júnior não é uma almofadinha. Ele tem estilo. Precisa de um toque feminino. E, além do mais, recebeu um elogio da universidade. Por algum esporte? Pelo coral. Ah, que cansativo. Não ouse me abraçar! Eu não queria abraçá-la. Eu quero mais tempero. É, agora do outro lado. Isso, obrigado. Ótimo. As damas estão muito bonitas, Catherine. A festa está ótima. Obrigada, Ben. É claro que tivemos que convidar todos. Todos mesmo. Com licença, GW. Esta dança é minha. Obrigado, Sr. Warren. Eu gosto de ser bom anfitrião em minha própria casa. O prazer foi meu, Sr. McClinton. Obrigado. Drago, vá fazer o que mandei. Oh, Kate. É Catherine. E faça o que mandei. Oh, droga. Faça isso, Drago. Faça aquilo. Ei! Pessoal! Esse tal de Douglas... Drago? Sim, senhora. O nosso Douglas Júnior agora vai nos mostrar os últimos passos de dança trazidos diretamente por ele de Nova York. Pronto, senhores. Dê um uísque. Já não tem mais o uísque. Como? O senhor só prestou atenção na festa, patrão. O uísque acabou. Deixa que eu resolvo isso. Índio! Se ainda tem ideia de convidar a minha irmã para dançar, pode saber que vai receber isso de novo. Tenho sim. Por favor, parem. Parem com isso. Abaixe, Sr. Burnbone. Vou dar uma lição nesse seu filho. Mas já deu mais que uma lição? Não acho que tenha sido uma lição justa.
Por quê? Quer continuar de onde eu parei com ele? Se eu fizesse isso, não acharia tão fácil. Vocês não podem fazer isso! Quando vai parar de fugir? Assim que o pessoal da festa não nos vir mais. Na minha terra, é assim que se luta por uma mulher. Estamos fora das vistas agora. Então vamos. Quanta vulgaridade. Alguém devia fazer alguma coisa a respeito. Tem razão. Você tem toda a razão. Você está bem, jovem? Estou bem, Sr. McClintock. Para um rapaz do interior, você luta muito bem. 2 anos em Purdue, senhor. Na equipe de boxe. Eu não pensei que um rancheiro pudesse me bater. Mas você conseguiu. Bom, chega de luta. Os dois agora vão tomar um banho. Tá bem. Você também deve se lavar e convidar a garota para dançar. Quem? Ah! Me dá isso aqui, patrão. Onde ele está? Onde está aquele safado brigão? Encrenca. Ei, onde ele está? Onde ele está? Onde está ele, GW? Ah, então foi você, o rancheiro que bateu no meu sobrinho. Pois eu sou o Fauntleroy 6, tio do jovem Ben. Eu não sou rancheiro, mas se o senhor é o tio do jovem Ben, sim, eu bati nele. Não devia se intrometer. O que quer dizer intrometer? Meteu o bedelho. Ah, então agora ele está me insultando. E tem outro motivo para me meter, além de ser por conta de ter batido no meu sobrinho, o jovem Ben. Fauntleroy, você não tem que se meter em briga de jovens. É honra de família. Não podemos dizer que um rancheiro bateu em um sage. Mas você é o dobro do tamanho dele. Não se preocupe, senhor McClintock. Se o senhor Fauntleroy insistir, terei que lhe dar a mesma lição. Calma! Lamento, meu jovem. Eu lamento ter feito isso. Sem ressentimentos. Ainda não. Ainda não o quê? Pra mim não acabou ainda. Espera um minuto só. Fauntleroy, vamos fazer uma luta de verdade. Vamos sim. Claro que sim, GW. Não vai haver nada disso. Eu não faria isso, GW. Não faria mesmo? Não, eu não faria isso. E deve? Eu não quero que você chute o Fauntleroy no joelho. Eu jamais faria isso. Nem pode torcer o nariz dele. Ele é todo seu. Onde é que estão os meus óculos? Está bem, meu jovem? Ai, estou bem, desde que ele pare de pisar em mim. Tá tudo bem, tá tudo Olha bem. Olha só, GW, você tentou me fazer de bobo. Mas quero que saiba que o garoto fez uma luta justa e leal. É bom saber disso, Fauntleroy. Meu tio! Fauntleroy, o que pensa que está fazendo? Espero que meu tio não tenha importunado alguém. Não houve nada. É melhor ficarmos perto das senhoras, antes que fiquem curiosas. Drago. Fauntleroy, vamos lá. A festa continua. Jake, você acha que tintura de arnica ajudaria? Talvez. Dava certo com você. Rapazes, vamos ao armário de remédios.
dia, Drago. Bom dia. Viu, papai? Ele saiu com arma na mão. Deve ter ido caçar. Bom dia, papai. Boa tarde. O que a fez acordar tão tarde? Eu fiquei pensando em algumas coisas. É? O quê? Na mamãe. Por que você e a mamãe não vivem mais juntos, papai? Por que se separaram? Você não vai me responder? Não. Eu acho que é da minha conta. Não acho. Há alguma outra mulher? Geralmente há. Nessa idade, vocês sempre acham que sabem tudo. É a senhora Warren? Becky, eu não quero começar a impor regras em seu primeiro dia de volta. Mas não quero mais esse tipo de conversa. Eu só conheci a senhora Warren na semana passada. E lhe dei um emprego aqui, no qual ela é muito boa. Espero que você tenha bons modos e não se meta nos assuntos dos outros. Nos de sua mãe e nos meus. Belo tiro, papai. Eu entendo seus problemas. É que a mamãe é sempre tão petulante. Petulante? Aprendeu muitas palavras no leste, Becky. Tomara que também aprenda o significado delas. Você tinha só 6 meses quando a sua mãe ficou sozinha com você em uma cabana com 2,5 metros de neve, enquanto eu viajava com gado para 500 quilômetros de distância para tentar salvá-lo. Consegui salvar a metade. Você tinha mais de 1 ano quando houve os grandes ataques dos Comanches. Enfrentamos 500 índios durante 9 dias. Petulante, Becky. Acho melhor voltar para casa. Peça para o Xing para pegar as aves. Becky. Vem cá. Oh. Eu preciso dizer uma coisa. E agora me parece uma boa hora. Todos os rapazes de Missouri vão querer se aproximar e casar com você. Principalmente porque é bonita. Mas também porque eu sou dono de quase tudo que há nesse território até perder de vista. E pensam que você vai herdar isso. Não vai, não. Eu vou deixar a maior parte para... para o bem da nação, para um parque, onde nenhum lenhador corte as árvores para fazer casas com telhados com goteiras, onde os castores não serão mortos para virarem chapéus, nem matem búfalos para fazer casacos. Eu vou deixar para você uma terra com 500 cabeças de gado perto do rio. Isso pode não parecer muito, mas é mais do que tínhamos, sua mãe e eu. Alguns dirão que estou fazendo isso porque vou querer estar lá em cima, olhando um parque com o meu nome. Ou que me decepcionei com você e não quis lhe dar meu dinheiro. O motivo real, Becky, é porque eu a amo. E quero que você e seu namorado tenham o que eu tive. Porque nem o ouro que existe no tesouro da América... nem a divina música da harpa conseguem se igualar ao que acontece a um homem e uma mulher quando eles crescem juntos na vida. Não consigo explicar melhor do que isso. Está bem, papai. Becky. Quando tiver a minha idade, vai me agradecer. Papai, eu já cresci.
Eu não estava preocupada comigo. Eu estava pensando em você e na mamãe. Ah! Pois é, então os três de uma vez caíram da carruagem. Bem, está ficando tarde, Beck. Hora de dormir. Mas, mamãe, ele trouxe isto e gostaria de tocar. Ah, bom. Cante para nós. Ah, claro, se você quer. Tudo bem, eu tento, mas eu já não toco faz aquela algum tempo. Aquela que você cantou para mim. Claro. É a grande moda agora. Ó. Dev, o que está fazendo? Ah! Fui buscar um charuto. Mas está com um na boca e mais dois acesos no cinzeiro. É a sua vez. Agora vou cantar a sua canção. You're cuter than a baby's deer and softer than a mouse's ear. I want the whole wide world to hear. You're just right for me. You're sweeter than... Ai, não, assim não, Júnior. Cante como cantou no Plaza. Eu sei a letra. Claro, Beck. Você me acompanha na canção? É claro. Então está bem. É a sua vez. Ah. Rapaz, você está jogando como um amador. Pra mim, chega. Chega de jogo. Eu não sei onde é que você está com a cabeça. Muito bonito. Puxou a voz do pai. Sweeter than honey, finer than wine. I'm sure they found you on that honeysuckle vine. I would melt in your embrace. You'd disappear without a trace. To die like this is no disgrace. This is the time. This is the place for your just right for me. Ora, estava tão bom que eu fiquei com pena de interromper. Mas é que nós temos uma reunião com os índios amanhã cedo. Senhor, sobre a conversa que tivemos hoje mais cedo, eu acho que devo pedir desculpas. Sim? Eu andei pensando e quando chamei o senhor de reacionário, é apenas o termo com que minha geração se refere à sua geração. Não foi nada pessoal, senhor. É mesmo? Boa noite, senhor. Boa noite, senhora McClintock. Boa noite, Júnior. E volte sempre. Boa noite, Drago. Boa noite. Patrão, o que quer dizer reacionário? Eu, por exemplo. Qualquer um que venda com lucro é um reacionário. Mas não éramos reacionários naquele tempo em que se vendia carne a 5 centavos por quilo? É. E fui discutir logo com um universitário. David Warren, se você fosse como eu, não ia deixar aquele almofadinha ganhar aquela menina bonita sem lutar. Está evidente assim? O que eu posso fazer? Não passo de um empregado do pai dela. Sou apenas um empregado aqui. De vez em quando, Dev, você demonstra umas ideias muito esquisitas. Todos trabalham para alguém.
Eu trabalho para todos nos Estados Unidos que entram num açougue para comprar um bife e você trabalha para mim. Não há muita diferença. Papai, uma coisa terrível aconteceu. O cavalo do Júnior, alugado no estábulo, fugiu. Você alugou um cavalo e não amarrou? Vai ver, ele voltou para a loja. Podemos arranjar um cavalo para o Júnior, minha filha. Eu preferia, papai, levar o Júnior em casa de carruagem. Está uma noite agradável e acho que o Tio Drago não se importaria de nos levar. Eu me importaria sim. Minha educação não me permite concordar só para ser educado. Eu o levo para casa. Fique tranquila, senhorita. Ele vai chegar inteiro em casa. Eu sei muito bem cuidar de mim. Mas está a pé, não está? Pegue a carruagem, Dev. Drago. Eu vou com ele. Está me mandando fazer o que eu não quero. Senhorita Beck, seria bom que me indicasse um caminho. É que eu sou novo aqui e posso pegar um atalho errado. Devlin Warren, você sabe que não há nenhum atalho até a cidade. You disappear without a trace. To die like this is no disgrace. This is time. Oh! Oh! Devlin Warren, o que quer fazer? Nos matar? Não querem uma viagem divertida? Ele é maluco! Papai! Papai! Jamais fui tão humilhada em toda a minha vida! Eu disse o que disse e defendo isso até a morte! Atire nele, papai! Atire nele! Por quê? Minha honra está em jogo. É mesmo? Sua honra? Isso mesmo. Ele contestou a minha honra. Contestar? O que significa? Ele difamou a minha honra. Ele fez isso? Eu disse o que disse e defendo isso até a morte. Está admitindo, viu só? Atire! Mas o que é que ele admite? Ele me chamou de... Eu nem repetiria a palavra. Eu não a chamei de nada, mas eu disse o que disse e defendo isso até a morte. Olha como fala comigo, rapaz. O que foi que disse? Eu disse que uma moça que permite que um homem a beije antes de estarem noivos é uma prostituta. Ele disse de novo! Atire nele! Não, não, não. Um momento, filho. Não, não quero esperar. O senhor é meu pai e se me ama, atire nele! É. Eu sou seu pai e a amo muito. Portanto... Atirou nele mesmo. Ai. Se ele morrer, vai ser o primeiro a morrer com bala de festim. Usamos isso para disparar as corridas no dia 4 de julho. Ai, estou pegando fogo. Ah, coitadinho. Coitadinho? Mandou atirar em mim a sangue frio. Mas não aconteceu. Não tem alma nem coração e precisa de uma boa surra. Ora, não ouse. Papai! Não quero me meter nisso. Acho que vou lhe dar o que merece. Você não ousaria. Acha que não? Vai pensar melhor antes de mandar um homem papai, ser executado. Papai! Sem piedade. Como ousa? O que Obrigado. Está fazendo? Papai, me ajude. Papai, me ajude. Socorro. Pare com isso. Pare, estou mandando. Eu odeio você. Eu odeio. Pare. Me solte. GW, o que está acontecendo? Beck, o que houve? Ele me espancou! Você espancou a minha filha? Foi o Dev. Quer dizer que ficou parado enquanto aquele bruto batia em nossa filha? GW, o que aconteceu com você nesses últimos três anos? Hã? Será que não basta você sempre ter me tratado como mulher de índio e agora sujeita a nossa doce mega Beck a esse sujeito? Você está sempre fazendo escândalo por um motivo quando é por outra coisa que você está magoada. Oh. Será que já não é hora de você dizer o que tanto a incomoda a meu respeito? Eu não pretendo ficar aqui e ter uma conversa à meia-noite com um homem embriagado. Eu não estou embriagado.
ainda. Olá, governador. Olá, governador. Salve. Chefe Puma? Sim, sargento. Grande McClintock. Sabemos que vai conseguir julgamento justo para nós. Senhores, por favor, me sigam. Bem, Jake. GW? Ora, GW, quanto tempo? Não tanto quanto eu gostaria, Cuthbert. Seu marido é um homem rude. É, Cuthbert, eu sei disso. Ficará do lado dos índios, não é, Sr. McClintock? O Sr. McClintock não irá presidir a reunião. Sargento, mande os índios sentarem. Yes. Gentlemen, be seated. The whole tribe here want to come into town. Inicie, tenente. A reunião está sendo iniciada. O governador Cuthbert irá presidi-la. Boa sorte, papai. É um tribunal tendencioso. O governador iniciará a leitura do artigo 8. Segundo o ordenado que os Comanches sejam transferidos de sua reserva atual em Fort Sill, é informado pelo governo, conforme representação do encarregado indígena Ega, que estes chefes, após terem sido libertados da prisão através da mercê do governo, estejam à solta e não estão cumprindo a referida ordem. Parece-me, senhores, que muitos chefes comanches falam a nossa língua. O chefe Puma, por exemplo, é fluente em nossa língua. Porém, os chefes escolheram o Sr. McClintock para ser o porta-voz deles. Eu falo pelos comanches. Ou melhor, eu ofereço esta tradução. Prossiga, Sr. McClintock. Os Comanches dizem: somos um povo antigo, um povo orgulhoso. Quando o homem branco chegou até nós, éramos tantos quanto capim nas pradarias. E agora somos poucos, mas somos um povo orgulhoso. Pois se um homem perde seu orgulho, ele não é nada. Nos dizem agora que se concordarmos em sermos mandados para esse lugar chamado Fort Sill, os senhores nos alimentarão e cuidarão de nós. Queremos lhes dizer isso. É lei dos Comanches que um chefe não come a não ser que ele primeiro veja que os potes estão repletos de carne, nas tendas das viúvas e dos órfãos. Este é o modo de vida dos Comanches. E isso que o homem branco chama de caridade é uma coisa boa para viúvas e para órfãos. Mas nenhum guerreiro pode aceitar isso, porque se o fizer, ele não será mais um homem. E quando não se é mais homem, não se é nada. É melhor morrer. Os senhores dizem a nós que somos viúvas e órfãos. Não somos homens. E nós, Comanches, dizemos que preferimos a morte. E não será uma batalha lembrada quando nos matarem, porque agora somos poucos e temos poucas armas. Mas lutaremos e morreremos, Comanches. Obrigado, grande McClintock. Sr. McClintock está dizendo que os Comanches desafiam os Estados Unidos da América? Sim, o senhor pode entender que os Comanches desafiam o governo dos Estados Unidos, ou pelo menos esta comissão. Senhores, precisamos tomar uma decisão. Esta comissão ordena que estes chefes sejam encarcerados até que um destacamento da cavalaria dos Estados Unidos esteja disponível para acompanhá-los, juntamente com a nação Comanche a Fort Sill. Sessão encerrada. Espere, McClintock. Você é chefe importante entre esses brancos. Convença eles. Faça com que nos deem algumas armas para que a luta valha a pena. Que haja uma última guerra memorável para o fim dos Comanches. Eu quase chego a querer fazer isso, irmão. Ahalanichá. Ahalanichá.
Sargento? Sim, senhor. Por favor, queiram me acompanhar, senhores. É triste ver esses tempos mudados. Não foram os tempos que mudaram, mamãe. Olá, GW. Como vai, Lema? Barbearia. Bunny. Ah, olá, Sr. McClintock. Acho melhor o senhor ir para casa. Eu andei bebendo para clarear as ideias, meu amigo. Aquele vagão ainda está na estação? Claro que está, mas... Mas o quê? Eu não entendo. Não entende o quê? O senhor acha que os índios vão fazer com que a cavalaria vá atrás deles e o grande pai branco vai se intrometer? Vai se intrometer e vai investigar. Quando eles descobrirem que aquele governador safado anda estragando tudo, vão dar um julgamento justo aos índios. É por isso que há munição naquele vagão. Quer que os índios tenham armas nas mãos, alguém vai acabar se ferindo. A palavra de Puma não é suficiente? Não sei. O senhor tem um parceiro. Não me meta nisso. Ei, McClinton. Boa noite, Bunny. Boa noite, governador. There is the Katy with her light red hair. Sweet as the roses on the summer air. I'll find her somewhere while the moon is high. And tell her that I love her. And I'll love her till I die. Katy, olha quem chegou! Katy! McClintock, onde está a mulher dessa casa? Senhor McClintock? Ah, é a senhora? Oh, senhora Warren, puxa, boa noite. Eu estava esperando o senhor, senhor McClintock. Ora, que gentileza. Eu gostaria de conversar com o senhor. Maravilha, maravilha. 309 vezes seguidas. Eu não entendi. 309 vezes direto sem errar. Deve ser um recorde. Deve ser mesmo, mas senhor McClintock, o que eu queria dizer... Um chapéu de 1 quilo com a aba de 15 centímetros, 15 metros de altura, deve ser um recorde. Com certeza, mas o motivo pelo qual Droga, eu queria mulher, falar... será que não consegue segurar o copo parado? É claro, senhor. Agora, goela abaixo ao meu recorde mundial. Goela abaixo. Sim, senhor. Agora, ao governador do nosso território. Ao governador do território, senhor. Por favor, não defenda a senhora Warren. A senhora é uma pessoa formidável, mas cairá no meu conceito se defender Cuthbert H. Humphrey, governador do território. Eu não pretendo mudar. Goela abaixo. Ah, sim, senhor. Goela abaixo. Cuthbert H. Humphrey, governador do território. É um refúgio. A senhora sabe o que é um refúgio? O refúgio é um espécime tão sem valor que tem que ser banido do rebanho. Agora, se todas as pessoas do mundo formassem um rebanho, Cuthbert seria aquele que eu laçaria. Eu laçaria. É isso que eu faria, sim. Um refúgio de nascença. Bebe mais um pouquinho. Ah, não, senhor, não. Ora, acho que vou querer, sim. Ótimo.
Não vai conseguir fazer um quatro. Ah, eu não quis ser vulgar, senhora. Não vai conseguir andar num pé só. Tudo bem. Ah, só uma ave anda num pé só. Sabe a minha mulher? O nome dela é Kate. Ela insiste em ser chamada de Catherine. Conhece ela? Ah, é claro, senhor McClintock. É sobre isso que eu gostaria de falar. Pois ela está achando que o Cuthbert H. Humphrey está atrás dela como um búfalo no primeiro sinal de primavera. Mas o que o Cuthbert quer é o meu dinheiro. Bebe aí, dona. Não me deixa beber sozinho, não. Muito bem, senhor McClintock. Já que insiste... Goela abaixo. Ótimo. Senhor McClintock, eu tenho uma coisa muito importante a lhe dizer. Muito importante. Mas é melhor esperar até amanhã. Até lá. Não, tudo bem, tudo bem. Até laguinho. Senhora Warren. Eu ajudo a senhora. Segura aqui. O senhor é muito gentil. O que está acontecendo aqui? Olha só, Catherine, você vai acreditar no que vê ou no que eu lhe disser? Olá, senhora. Espero que não interprete mal. Ah, é a centésima mulher que senta no colo dele que interpreta o mal. Sendo a número 100, é fácil de entender por quê. GW, eu tenho umas coisas para dizer. Ele está dormindo? Quando sei exatamente o que dizer a ele, ele começa a dormir? Ah, eu esperei para falar com o senhor McClintock. Eu queria dizer para ele que vou embora. É que o xerife Lord me pediu em casamento. Meus parabéns. Eu não quero ser pudica, mas se vai se casar com o xerife Lord, acho que está sentada no colo do homem errado. Venha, vou ajudá-la a subir e vamos ter uma conversinha sobre os homens. Senhoras, um momentinho só. Cuidado, assim vai nos matar. Oi. Só um instante até recuperar o fôlego e levo as senhoras escada acima, ou eu não me chamo George Washington McLean. Pode estar se demitindo, senhor Wallace. Senhor Warren. Mas hoje não. Amanhã quero meu café da manhã na cama. Quero minhas torradas clarinhas. Fizeram um baita galo na minha cabeça. Foi a Kate. Eu vi. Kate? Por quê? A senhora Warren estava aqui. A Kate estava ali. E a garrafa de uísque estava ali. E a Kate, tendo o gênio que tem, você sabe, ela te bateu. Drago, meu amigo. Hã? Minha mulher não me entende. Eu gostaria que não fosse assim. Vem, eu vou levá-lo para cima. Vamos para a cama porque há uma grande comemoração. Drago, eu vou dormir aqui embaixo. Rodeio de 4 de julho de McClintock. Fogos de artifício.
que é isso? Vocês não têm respeito pelos mais velhos. Vai perder o carrinho. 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 Cala a boca! Mal educado! Vão para as favas! John, pode montar. Estão prontos? A baia número 5 precisa de um arreio. Mande um para lá. Avisem quando estiverem prontos. Senhoras e senhores, tenho a honra de apresentar o governador de nosso território, Cuthbert H. Humphrey. Obrigado, senhor prefeito. Meus amigos e cidadãos desse grande território, e este é o 9º ano consecutivo em que tenho o privilégio e também o prazer de fazer a abertura da comemoração de 4 de julho de McClintock. Nosso primeiro evento será a corrida de cavalos selvagens. Antes de dar o disparo para iniciar o evento, gostaria de dizer algumas modestas palavras com relação ao meu comando desse grande território. Vamos! Anda, vai lá! Uhul! É! Uhul! Muito bem, maestro. Senhores? Vamos lá, pessoal, vamos! Vamos lá, vamos! Todos em fila, muito bem, Xing, todos sabem as regras. Duas voltas por dentro e outra por fora. O primeiro cowboy a chegar na linha de chegada sem quebrar o ovo é o vencedor. Agora, quero que saibam que alguns desses ovos são os mesmos do ano passado. Catherine, minha querida, você parece estar se divertindo muito. Ah, é claro. É maravilhoso. Na verdade, é a única coisa que aprecio nesse fim de mundo, a comemoração do dia 4 de julho. Olha. Catherine, estou aqui há 3 dias e não tive notícias suas. Alguma coisa de errado? De errado? Eu só espero que não tenha havido necessidade de você contar para o GW. Do que você está falando? Olha, Catherine, acontece que estou em uma posição um tanto delicada, sabe? Sendo governador do território e tudo mais, só espero que você não tenha tido necessidade de falar sobre... Sobre o quê? Sobre você e eu. Ora, seu falastrão arrogante. Você acha que foi o único homem que já tentou me cortejar, que tentou me levar para ver o luar? Claro que não, mas pois eu sou adulta e sei muito bem cuidar de mim mesma. Meu marido sabe disso. E tenho certeza, governador, de que sua reputação não ficará arranhada. Agora saia do meu caminho! Só, aqui temos o vencedor, Curly Fetcher. É, muito bem, Curly. Me deu o ovo? Desclassificado. Tome isso, Curly.
GW, GW, não vai acreditar no que aconteceu. O que foi? Está cheirando a cerveja. Mas é claro, estou bebendo cerveja. Ah. Senhoras e senhores, o próximo evento será uma competição entre os campeões de cabo de guerra a cavalo no nosso território. Você lembra do ano em que eu montei com a sua liga enrolada aqui no braço? Fizemos uma aposta e eu ganhei? George Washington McClintock, você é um homem muito grosseiro. Acho que sim, mas montei num cavalo bravo que quase me arrancou as tripas. Mas valeu a pena. Três cervejas. Propriedade do Departamento de Guerra. Não mexa. Acho que sim. Eu não me feri, só esquentou um pouco. Acho que agora estamos quites, rancheiro. Por quê? Por ter machucado meu nariz naquele dia. Um em cima e outro embaixo. Então podem todos vir atrás de mim. Venham! Mas o que é isso? Está querendo tomar coragem? Ah, você sabe que os Douglas não precisam disso. Quero que você monte naquele cavalo, saia na frente e permaneça na frente. Eu vou ficar na frente, pai. O tempo inteiro. Isso, meu garoto. Fique na frente, Júnior. Você tem um bom cavalo. Calma, o trem está vindo. Temos que esperar até o trem passar. Segurem os seus cavalos. Calma aí, Júnior! Está. Anda, cavalo! Vai! Onde está o uísque? Quem teve ideia de fazer isso? Eu não sei, mas é melhor se proteger. Penas de ganso, melaço, vinagre. Oh. Oh.
isso é muita emoção para um 4 de julho. Uma fez do jeito que queria, mas acho que ele está certo. É a última festa deles. Eles não irão muito longe. Mas a dúvida continua. Onde arranjaram as armas? Eu me perguntava a mesma coisa. Esses meus rins têm me incomodado muito. Danny. GW. Que brincadeira mais idiota. O quê? Você acha que foi brincadeira? Ah, cala a boca. Você quer que todos na cidade me vejam assim? Você fica bem de pena. Dev, acho que já foram embora. É. O que você vai fazer? O que é que eu posso fazer? Nada. Como você sempre fez. Por quanto tempo? O que que é? A Catherine. Ela já veio montando em você há 2 anos. É, eu sou um homem pacífico, mas meu pai dizia, se erguer a voz e não der certo, é hora de erguer a mão. É, eu tenho pensado em fazer alguma coisa. Vou ter outra conversa com ela. Conversa? Conversa. Conversar não adianta nada. Becky, você viu sua mão... O que é que andou acontecendo aqui? Você está cheia de feno. Aconteceram muitas coisas por aqui durante o ataque, Sr. McClintock. Quem foi mesmo que disse que uma mulher e uma prostituta se beijaram um homem antes do noivado? Mas estamos noivos, senhor. Estão? Se der sua permissão, é claro. Ah, isso você tem. A senhora Warren. Eu acho maravilhoso. Acho que esse foi o único noivado que começou depois de uma surra. O Birnbaum está certo. Está bem. Minha nossa, vai ser mesmo um dia e tanto. Que porcaria, gente. Não vamos deixar que aquele maldito ataque estrague um belo churrasco e um rodeio. Vamos comer a carne. Competidores, se preparem para a corrida! Vamos, Douglas. Quem é? Sou eu, abra a porta. Agora não. Agora sim. Você enlouqueceu? Quero falar com você. Vai ter que esperar. Olha aqui. GW! Eu vou ter tudo que eu quero ter de você. Você está Vai me contar por que fez as malas, foi embora e me abandonou. Foi sua culpa. Há 2 anos, não se lembra? Há 2 anos você chegou com um batom no seu... Batom no meu colarinho. Eu guardei a camisa para provar. O que me importa? Ora, seu grande... Mamãe! Catherine! GW, você é um rufião. Cuthbert, você tem razão. Nossa, mas que família é essa? A melhor. E mais perigosa, amigo. O que aconteceu? Ela está em traje de baixo. Que importa? Não entendi. Estão fazendo as pazes. Lamento informá-la, mas eu mudei de ideia sobre o casamento. Ruben! Ruben!
senhora McClintock! Cuidado! Catherine? Todo mundo fora! Parece que o GW vai ter que comprar a loja toda. Você tem razão. Não. Que família louca, que família louca. GW! Essa não é ela, GW! Me desculpe. Senhora McClintock, está lançando moda? Senhor McClintock! Aqui! Traidora! Ora, pode reclamar, espernear, fazer o que quiser, que não vai adiantar. Você vem criando inimizades durante 2 anos. Agora vai ter o que veio buscar. Obrigado. Meu pai se orgulharia de você. É claro, tenho certeza. Fique com isso, vai precisar. Agora pode pedir o divórcio. Pra casa, e depressa. Para casa? Olha, você aqui, me ouviu. Não pense que vai se livrar de mim assim tão fácil. Yeah! Vai mais morar na capital? Não. Nem vai para Newport durante a temporada? Não. Não vai mais dançar no baile do governador? Não, GW. Aos dias felizes. 310 vezes sem errar. Isso é que é recorde.